exposição ela é uma oportunidade única para os participantes poderem ter informações que são básicas em como investir em imóveis nos Estados Unidos. Eu recomendo a todos vocês, pelo menos vim por uns 30 minutos, uma hora, assistir uma palestra para você se interagir mais no que o Investir USA Expo pode oferecer a vocês. Estas palestras são importantes para que você tenha informação correta, não informação errada pela internet e de outras partes. É uma oportunidade de você ver várias opções de investimento com diversas visões. Você tem o advogado, você tem o corretor, você tem as companhias que têm os empreendimentos. Então, amplia muito os horizontes de todas as necessidades existentes em como investir nos Estados Unidos. Você investir no país onde você mora já tem algumas complexidades. Você já tem que ter uma certa educação. Investir fora do país é mais complicado ainda. Então, acho que aqui é uma oportunidade que você tem de se educar. São informações extremamente cruciais, desde migração até a tributação incidente nos Estados Unidos, bem como no Brasil. Aqui você pode esclarecer sem precisar ir até os Estados Unidos para descobrir essas informações. Você pode ter tudo ao seu alcance antes de você se aventurar a fazer um investimento nos Estados Unidos. Oportunidades de investimento vão desde pessoas que querem geração de renda até mesmo oportunidades para moradia e alavancamento de patrimônio. Esse é um evento fenomenal, super informativo. Temos seminários, né, começando às 10h30 da manhã até às 8 da noite, informando tudo o que você precisa, o beabá, para investir nos Estados Unidos, desde processo imigratório, vistos de investidores, como propriedades para investimento, que nem a nossa Festival, que é uma nova comunidade da Mintel Properties para investidores em Orlando, na Flórida. Agora tem produtos até de Miami. Eu acredito que Miami é a melhor cidade que tem na América. E um dos motivos principais é a internacionalidade da cidade. É uma cidade muito nova, tudo é pré-planejado, é organizado e o preço, Miami é muito barato também, considerando tudo que a gente tem. Se eu não fosse americana, eu investiria nos Estados Unidos. Então, venha participar, faça parte do próximo Investir USA Expo.